Tudo bem, amigos? Estamos no ar com o melhor do esporte para você aqui pela sua TV Assembleia. O nosso programa Boa Tarde é Piauí Esportivo está começando hoje com as principais informações da semana. Tudo o que aconteceu nas modalidades esportivas praticadas no estado do Piauí. Você segura aí que nós estamos no ar com Boa Tarde Piauí Esportivo. É isso aí, no ar para você. Boa tarde, Piauí Esportivo, aqui pela sua TV. Muito obrigado aí pela sua atenção. Você que acompanha o nosso programa toda sexta-feira com repeteco aos domingos, a partir de 15h. Gente, no programa de hoje, estamos recebendo aqui o Felipe Soares, que é produtor da Rádio Universitária. Felipe, muito prazer. É uma satisfação imensa você estar aqui conosco, aqui no Boa Tarde, Piauí. Felipe. Boa tarde. Tudo bem com você, ok? Agora, o nosso outro convidado também é Felipe. São dois Felipes hoje, né, Nanda? Boa tarde, Felipe Leal. Boa tarde, Zé Gomes. Boa tarde, telespectadores da TV Assembleia. E o nosso boa tarde aqui da nossa produtora e nossa diretora-geral, Amanda Omati. Tudo bem, Amanda? Boa tarde, Zé Gomes. Boa tarde a todos também. Beleza. Olha, tivemos uma semana, muitos fatos, né? Esportivos, uma movimentação grande. Vocês podem ficar até à vontade para opinar, dar alguma opinião com relação a algum acontecimento que você acha que deve destacar. Nós tivemos alguns assuntos, futebol profissional, tivemos outras modalidades em evidência, como é o caso, por exemplo, do futebol 7, né? Que foi realizada a partida final, deu resenha, 2-0 no jogo final. E as duas equipes já classificadas para uma competição regional. Copa Nordeste. E a Copa Nordeste será realizada em Fortaleza. Isso. Vamos ver essa matéria, então? Então vamos lá. Bota no ar. Após a decisão da quarta edição da The Liga Futebol 7 Society, tendo Resenha como campeão e o Espartano como vice, agora a organização é para a Copa do Nordeste Futebol 7 Society, que irá acontecer em Fortaleza nos dias 7, 8 e 9 de setembro. O presidente da The Liga fala com satisfação da Copa Nordeste. Está aí agora numa expectativa, reta final de preparação das duas equipes. A gente que faz a modalidade aqui, a gente fica muito satisfeito com a ida deles. A gente já começa a torcer de agora, porque vai ser a primeira experiência do Piauí tendo representantes fora na modalidade. A gente está com uma expectativa muito boa. As equipes por si já são equipes altamente competitivas, elas se reforçaram ainda mais para essa competição. Isso aumenta a expectativa, a gente está indo com uma expectativa muito boa de mostrar para as equipes de fora, mostrar para os outros estados que aqui dentro a gente tem competitividade. O bicampeão, o Resenha, fez investimento para a Copa Nordeste. A gente vem já de 4 meses já na preparação, né? Tanto física como tática. A gente trouxe também alguns profissionais aqui do Piauí também. Quais? Trouxe o Fabinho, ex-River, o Marquinho, que jogava no Flamengo. E os outros dois reforços foram de fora, foram do Vasco da Gama, né? Que é o Rafael Dabá, que é o zagueiro da seleção brasileira do futsal. E o Wesley Neiva, né? Que foi eleito o melhor jogador de futsal no mundo já, né? O vice-campeão da temporada do The Liga, que também representa o estado, o Espartano, está com dificuldade em patrocínios, mas também fala em contratações para a Copa Nordeste de Futebol 7 Society. Focar agora na Copa Nordeste, né? Que está chegando aí. A gente fez algumas contratações, né, de jogadores mesmo que se destacaram na D-Liga, né, como o Alex. Mas temos também, né, o nosso grande zagueiro aí, Nivaldo. E também o Sadam também, que são destaques também da equipe. E é isso aí, a gente vai com tudo, vai com um time forte, entendeu? Não estamos para brincadeira, não. A gente vai lá representar o Piauí, mostrar também que o Piauí é grande também nessa categoria, né? Apesar de a gente saber que investimentos aqui não tem de forma alguma, né? Mas a gente vai forte sim para essa competição.
A motivação da última competição já passou. Os times agora retornam ao gramado com cabeça voltada para a Copa Nordeste. E alguns jogadores estão bem emocionados e também preocupados com a próxima competição. Qualquer outra, essa Copa do Nordeste aí, que é a competição nacional. E a cabeça de todo mundo, o pensamento não é outro, se não for trazer o título para o Piauí, representar bem o Piauí, essa é a nossa intenção. Porque a gente sabe que é difícil, muito difícil mesmo, levar times piauienses para representar ou trazer times campeões, mas eu tenho certeza que dessa vez o Resenha vai fazer bem bonito. É uma competição bastante difícil, mas a gente está bem focado e preparado para essa competição que vem aí. Essas contratações que a diretoria fez, vai brigar mais ainda pela titularidade, são jogadores experientes. Como você vê esse novo grupo? São dois atletas bastante experientes que veio para somar com todo o grupo. E aí vai ajudar a gente bastante no decorrer da competição lá. É, o Futebol 7 Society chegando à capital alencarina. Vamos torcer aí pelos nossos representantes. Beleza, gente. Tá aí então. Olha, esta evolução toda no Futebol 7, né? O que vocês acham? Tivemos a grande decisão, que foi Resenha Espartanos. As duas equipes já estão aí classificadas. Porque eu acho importante essa continuação de definição até de objetivo, de metas, né? Ganhou, vai para frente, eu acho isso muito legal. O que vocês acham? É um esporte em evolução no estado do Piauí, o futset, o futebol de sete, cada vez mais vem crescendo, ganhando adeptos dentro do nosso estado, da nossa capital. Aqui em Teresina, os clubes procuram se organizar, contratam bons jogadores. Prova disso é que alguns jogadores do futebol piauiense, futebol profissional do Piauí, estão ingressando nessas equipes do futset. A gente viu na matéria o próprio Sadam, zagueiro, já jogou futebol profissional no Flamengo. Foi. O Nil, atacante do Piauí Esporte Clube. Jogadores como o Fabinho, experiente jogador do River, do Parnaíba. Então é um esporte em evolução, em crescimento. Cada vez mais vem ganhando novos participantes dentro da nossa capital, mas que precisa de apoio do poder público e também da iniciativa privada. Perfeito. E você, Felipe? Eu concordo com meu xará Felipe, e vale destacar que são equipes que já disputaram a final ano passado, foram as duas, o Resenha também venceu, então equipes que podem representar muito bem o cenário piauiense na Liga Nordeste. Vale lembrar que essa liga é no Ceará, então o maior número de times são cearenses, ao todo são seis, os jogos já estão definidos, a tabela já foi divulgada, em breve já acontecerá. Perfeito. E eu acho que os meninos do Espartano estão com dificuldade, né, de deslocamento, mas é perto, né, com uma distância pequena. Mas tua opinião, de uma maneira geral, com relação a essa modalidade, o que você viu agora, Ananda, e está vendo? É assim, é a primeira vez que o Piauí está levando equipes para a Copa Nordeste. Então, assim, é um trabalho que esses quatro anos rendeu essas duas vagas. E importantíssimo ser justamente o Resenha Espartano, que há dois anos estão aí, tanto campeão como vice-campeão, né? Como vocês falaram. O Espartano é bi-vice, né? É, vice-campeão duas vezes. Foi ano passado e esse ano. Certo. Então são duas equipes que estão se mantendo, é tanto que tem esse reforço dos jogadores de futebol, tanto do lado da equipe do Resenha como do Espartanos. Tem também esses dois jogadores que vieram do Vasco, né? Esse reforço. Então é uma equipe, assim, que realmente está se mantendo e está sendo importante estar nessa Copa Nordeste, justamente representando o Piauí pela primeira vez, né, que está conseguindo essas duas vagas. Então, e falando na decisão, nós temos um clipe, temos um clipe com relação ao jogo final, que nós vamos ver esse clipe a partir de agora. Vamos ver juntos. Bem, a imagem da final, né, aquela expectativa com relação à partida final, que foi 2-0 para a representação do Resenha. Você teve a oportunidade de ver um pouco do jogo, né, Felipe? Isso, Zé Gomes. Olha só, são clubes que se procuram estruturar dentro do futset do estado do Piauí, que é um esporte bem administrado pelos gestores que estão aí administrando Júnior, né? Essas equipes. Então a gente observa bons jogos estão acontecendo, bons jogadores, o nível técnico também é muito bom.
E prova disso é de que os jogos que estão acontecendo dentro dos campos de Futebol Society é de um total acompanhamento por parte dos torcedores, né? A torcida procura acompanhar, o público também acompanha. Então é parabenizar essa moçada que procura desempenhar o futset dentro do estado, mas ressaltar que a falta de apoio, mais uma vez, a estes jogadores e também aos clubes. Né? Perfeito. Então, agora ficar na expectativa com relação aos resultados que as nossas equipes vão conquistar nesta competição, que é uma competição regional, competição que reúne clubes aqui do Nordeste. Gente, deixa eu apresentar um pouquinho. O Felipe Leal todo mundo já conhece, né? Da Rádio Pioneira, teve aqui uma vez com a gente aqui. Mas estamos com outro Felipe, né? Que é da Rádio Universitária, né? E engraçado, o Felipe é paulista, né? Isso, quem quer falar um pouquinho aí do Felipe? Você ou ele mesmo? É o Felipe mesmo, hein? Se apresenta, é? Felipe. Felipe, você é de São Paulo? Está quanto tempo aqui em Teresina, Felipe? Então, Cegão, eu estou aqui há 3 anos. Já estou estudando na Universidade Federal e estou trabalhando lá também. Perfeito. Tem um cara muito legal, né, o Felipe? Né? Eu conversei com ele aqui. E você é lá de São Paulo, é de São José dos... São Bernardo do Campo, do região ABC, do ABC. Paulista, do né? lado ali, né? É. Lá tem um sotaque especial, Felipe, também? Tem um R puxado, o pessoal acaba percebendo. É uma marca, né? É. Eu acho que ali é o pulsado Brasil, né? Aquele ABC paulista, não é verdade? Indústria. É uma região muito forte. Né? Sim, tanto na parte dos esportes, é bem movimentado, com grandes clubes. É. Tem a parte também da indústria, muito forte lá. É, e o esporte também, né? Sim. Todas aquelas cidades têm equipes fortes. Recentemente, né? A gente viu aí o Santo André. O São Caetano fazendo história dentro do futebol brasileiro. Enfim, são equipes que procuram aparecer dentro do cenário esportivo. Estão aí há 1 ano, 2 anos, fazendo boas campanhas, mas que logo desaparecem, né, devido à má administração de alguns presidentes, de alguns gestores. Sem dúvida. É um ambiente favorável, porque se produz, né, uma região que produz muito. É o Parque Industrial de São Paulo. Né? Não é Parque Industrial. Tem um bom esporte, né, também. Né? Sim, tem um bom esporte. E não só, o Felipe citou o futebol, mas o vôlei é bem presente, com o ginásio em São Bernardo. Verdade. Então, é um grande local. Bem, nós vamos sair agora, galera, do futebol 7 e vamos para o futebol... Futsal. Antes era o esporte da bola pesada, não é mais, né? E a galera, quem chama de futebol de salão também não deve chamar futsal, né? Isso na década de 80, na década de 70. Era futebol de salão. E a bola era pesada. A bola pesada, né? Tanto é que era conhecido o esporte da bola pesada, né? O futebol de salão. Vamos falar dele agora, né? Olha, a equipe da ABB vai representar o Piauí na divisão especial da Taça Brasil de Futsal Feminino, isso no mês de outubro. Então vamos conferir a matéria agora sobre esse assunto? Vamos ver. Taça Brasil de Futsal Feminino, divisão especial, confirmada a participação das piauienses HMQ e Ciclone. Essa junção dá à equipe piauiense ABB uma tranquilidade a mais, principalmente a comissão técnica. A equipe vem se preparando forte, temos um grupo aqui bastante experiente, apesar do projeto ser novo, ser um projeto que veio iniciado esse ano, voltado para o futsal feminino, mas já veio com grandes nomes, meninas que já têm uma boa vivência já no futsal, tanto a nível estadual como a nível nacional. Tanto que a grande maioria aqui já teve a oportunidade de disputar competições importantes como a Taça Brasil de Futsal. O treino é bem cauteloso, com chutes a gol de longa distância. E sempre balança a rede ou a goleira, bem colocado, faz boas defesas. Como eu costumo dizer, né? Goleiro é um dom. Você tem que ter um dom para aquilo que você vai realizar. E é uma posição que é muito difícil, é uma posição que é muito cobrada. Ou você tem que dar o peito pela equipe, assim como todo mundo, né? Mas o goleiro em si, ele traz uma segurança maior para a equipe, uma orientação. Até porque o goleiro, ele vê toda a equipe de uma forma geral. E a orientação, ela sempre é importante para melhorar a equipe. Desde o início do ano que nós viemos treinando, e agora com o resultado, né, que saiu, que nós vamos representar o Piauí na Taça Brasil, aí nós estamos intensificando mais ainda os treinamentos. A Taça Brasil acontece de 2 a 6 de outubro.
As meninas estão confiantes com a camisa de titular, algumas já bem experientes. Para a gente é de grande valia a conquista, né, por essa vaga na Taça Brasil, a gente não estava esperando. Então veio, a gente, graças a Deus a gente já estava treinando, se preparando, então não vai ser uma coisa que foi pega assim de surpresa, em questão de treinamento em cima e tudo mais. Então a gente já vinha se preparando e faltando um mês aí para essa etapa final, a gente vai só acertar, a gente sabe que temos que treinar, continuar com a pegada forte para chegar lá e competir bem. A confiança do técnico é importante e passa tranquilidade para as jogadoras. Após a Taça Brasil, vem o Campeonato Piauiense. O Piauiense também é o nosso foco, é a competição no qual nós nos preparamos todo ano. E temos dois trabalhos bastante importantes para fazer nessa competição, pois temos tanto a equipe adulta como a sub-20. As duas equipes estão se preparando forte também para esse estadual e a nossa tendência é fazermos uma boa competição e, se Deus nos abençoar, que nós possamos sair também com o título de campeão. Bem, é mais uma competição que o Piauí vai participar. Agora vamos à opinião aqui dos nossos comentaristas, porque nós estamos vindo do futebol 7, uma competição Etapa local, né? E agora regional. E o futsal agora? O futsal das meninas também é uma competição nova também, né? É nova porque, como elas falaram, foi uma surpresa elas terem conseguido essa vaga para a divisão especial, né? Que a gente sabe que a Taça Brasil tem a divisão especial e a primeira divisão. Elas conseguiram para a divisão especial. E também falando que ela tem esse embalo da competição do Campeonato Piauiense, que já está com as inscrições abertas. Então, é uma modalidade feminina que, às vezes, não tem tantas equipes, às vezes é precário a competição, mas que elas estão tendo essa movimentação de campeonato no segundo semestre. Eu acho que facilita um pouco o fato da modalidade praticada no campo ter um número maior de equipes, né? Alguns atletas podem sair do campo para... É o que acontece com a Vilma. Para a quadra, né? Jogadora do Tiradentes, a Vilma, camisa 8 do Tiradentes, que já brilhou várias vezes com a camisa do Tiradentes. E agora está aí vestindo a camisa da equipe da ABB de futsal feminino. Então, várias jogadoras têm essa oportunidade de saírem do campo, ocorrer essa transição e partirem para o salão, o futebol de salão ou futsal. Então, a gente observa essa transição. O Falcão, um dos maiores jogadores do futsal brasileiro, por que não dizer do futsal mundial, ele tentou fazer isso, mas acabou não dando certo. Ele tem as qualidades dele. Ele saiu da quadra para o São Paulo. Fez a, né, ordem inversa. Tentou sair do salão para o campo. Acabou não dando certo e ele segue a sua carreira aí dentro do futebol de salão brilhantemente. É verdade. Acho que ainda sobre a questão do futebol local, isso realmente acontece em várias equipes do futebol de campo. Então, tanto equipes como o Tiradentes, o próprio Skillhead, são times que já não... Apesar da tradição não ser tão grande, mas que estão sempre presentes em competições, ele sempre tem isso de trazer jogadores do futsal, jogadores do interior, para poder fortalecer as suas equipes. Perfeito. É uma característica, na verdade, do esporte daqui, né? Porque até mesmo no masculino a gente vê os jogadores de futebol participando do Metropolitano, do Campeonato Piauiense. O próprio Fabinho jogou há muito tempo, Alto, né? Exatamente. Isso. Então é uma como o esporte, o futebol não tem esse calendário extenso, então acaba que eles têm que estar suprindo com os outros esportes, estando participando em movimentação, né? Porque o calendário não tem. Então, verdade. Acontece com as outras. E a sobrevivência, né, do atleta dentro do esporte do estado do Piauí. Acabou o calendário. Eu particularmente, Felipe, não gosto, né? Um atleta profissional está jogando partida amador. Mas eu concordo com o que vocês estão falando, porque isso, Zé falta Gomes, de calendário, né? Só para registrar isso aí, o Thiaguinho, aquele lateral esquerdo, conhecido pelo chute forte na perna esquerda, ele, inclusive, teve um episódio com o Thiaguinho. Ele estava para jogar um jogo decisivo pelo Altos, profissional, Série D, e acabou se machucando em uma partida amadora. Né? Então, lamentável. Verdade. Bem, gente, para você que está acompanhando o nosso programa, muito obrigado pela sua atenção mais uma vez. Nós vamos ao intervalo. Enquanto isso, você pode preparar a sua mensagem de texto ou mesmo de áudio para aqui o nosso 994-628-8887. Então vamos ao intervalo, voltamos em instantes com a nossa entrevista especial de hoje com o Thiago Costa, que é skatista. Valeu? Voltamos em instantes.
Gente, estamos de volta com Boa Tarde Piauí Esportivo, aqui pela sua TV Assembleia. Nós estamos agora com o nosso entrevistado especial de hoje, que é o skatista Thiago Costa, que vai falar para nós sobre esta modalidade praticada aqui no estado do Piauí, de uma forma especial aqui em Teresina, já que eu observo que nos últimos anos nós tivemos alguns incentivos para a prática dessa modalidade na capital piauiense. Inclusive, o Thiago é o primeiro atleta profissional de skate do Piauí, né? É ele mesmo? Isso. Boa tarde, viu, Thiago? Boa tarde, prazer, gente. Receber aqui no programa. Estar participando do programa hoje. Eu sou skatista profissional desde 2013. Desde 2013. E tive esse privilégio de representar, né, o Piauí por diversas competições no Brasil. Né? E até agora sou o único skate profissional piauiense. Né? Não por falta de nível, de técnico, de skatistas daqui no Piauí. Mas por uma questão de currículo, um histórico, né? Mas nível com certeza a gente tem aqui no Piauí. Inclusive em Timon a gente tem bons atletas também. Em Timon eu sempre ressalto Timon, porque lá a gente tem um projeto chamado Skate Escola, que a gente vê essa diferença de um skatista que é tratado com um profissional do skate, né? Conversou skate profissional, mas a gente tem também o profissional do skate, que dá atenção para esses alunos, né? E a gente vê essa diferença de um atleta, o resultado de um atleta que é treinado do que aquele que treina, né? É verdade, há uma diferença. Você falou em Timon, é impressionante como a cidade de Timon tem conquistado uma série de estruturas esportivas. A gente falando mais sobre o skate, ontem teve uma inauguração. Outro equipamento esportivo. E onde foi homenageado o James, né, pelo projeto, foi homenageado um atleta da escola do skate também. Né, e a gente, como federação e associação, a gente conseguiu influenciar e intervir diretamente nesse desenvolvimento do esporte em Timon. Timon. Né? Porque aqui em Teresina nós temos algumas pistas, não temos hoje? Temos, a gente tem... A mais tradicional é aquela ali do... Primeiro eu faço uma cronologia. Nossa, porque... de Fátima, né? Essa mesmo, que é da Praça Auxílio Lago, né? Isso. A gente utiliza desde 98, né? Eu não sou dessa época. Eu não sou dessa época. Mas foi melhorada, né? Outros equipamentos e tal. A praça foi inaugurada, não tinha. Em 96, se eu não me engano, ela não tinha nada de equipamentos para Aí a galera começou a andar de skate por ali. Exato. Aí a gente, de certa forma, se apossou da praça, tomamos de conta realmente, construímos obstáculos. E aí a prefeitura deu esse olhar em 2007 foi construída a pista de skate. Você faz parte do início daquilo ali, né? Faço. Da construção da pista. Inclusive, o desenho, eu participei desse desenho, de acompanhamento da construção da pista. Então, a gente tem uma certa influência nessa questão da pista e nas demais, que é Lagoa do Norte, né, Ponte Cabana, Parque da Cidadania, que são as principais. Mas a gente tem outros pontos. E Timon também, a gente não deixa de falar, porque também é mérito nosso, né? E tem outros pontos, que a gente chama de mini ramp, que é aquela rampa em formato de quase de um, né? um metro e meio de altura no máximo. E a gente tem diversos outros pontos. Sem falar também nos projetos do céu, né? Que a gente tem o Quarentão, a gente tem o... Parque da Cidadania também. Também, Parque da Cidadania, isso é uma das maiores, né? Gente, o Thiago está aí à disposição de vocês. Felipe Soares, Felipe Leal. Eu queria só começar destacando, porque a gente convidou o Thiago hoje, porque, assim, além dele ser o único profissional de skate aqui, ele também é o presidente da federação. E atualmente, assim, nesse novo momento que a gente está vivendo no país, no skate, que ele é modalidade olímpica, o Thiago está aí competindo nacionalmente e está participando de uma seletiva, né? Ele vai para a terceira seletiva. Exatamente. Tem esse meu lado atleta também, não posso deixar de... Você é presidente da federação e atleta. Atleta também. Pronto. Então, a gente tenta ser o mais ativo possível, né? Estou competindo o STU, né? Que é uma classificatória para as Olimpíadas, né?
E são quatro etapas durante o ano. A gente já está formado, no Brasil já está formada a equipe da seleção brasileira, né? São três no street. São 12 Você no tá total. Você está fazendo parte, Thiago? Ainda não, pretendo. Até tá 2020. Perto, né? Até 2020 a gente está correndo atrás. Eu sempre falo com a Nanda, as dificuldades são imensas, né? Principalmente para a gente do Nordeste, que eu chamo que é um estado com esporte incentivo quase zero, né? Então, quem quiser se destacar no seu esporte tem que fazer por si mesmo, porque se for esperar a prefeitura, o governo do estado, a gente fica parado. Né? Thiago, e ainda sobre isso, acho que em Fortaleza também os irmãos Ramos, certo? Sim, o Wagner, né? Sim, E o Rodolfo, né? Eles destacam bastante também essa questão do incentivo que está começando agora, por conta da modalidade se tornar olímpica a partir de 2020, então esse incentivo está começando a surgir, então... Exatamente. A gente tem esse incentivo principal da Confederação Brasileira de Skate. Então a gente sentiu logo de cara nas competições. A gente tinha uma dificuldade há 2 anos atrás, a gente não teve circuito brasileiro de profissional. Entendeu? Então, quando chegou a crise econômica, né? E aí, de certa forma, foi impactada todas as empresas que apoiavam esse esporte e faziam esse circuito acontecer. E aí, de certa forma, quando teve já esse impacto das Olimpíadas, já veio as competições, a gente já tem formado uma equipe olímpica, né? E para esse circuito STU, ele está classificando para o próximo ano. Então já tem gente sendo beneficiado, viajando para etapas no exterior, fazendo esse intercâmbio de competição. Classificando para a seleção, né? Para a seleção. Tem que destacar isso. E aí a gente, no caso, esse ano, faltam 2 etapas. Eu competi 2 delas, são 4 etapas durante o ano, né? E fiquei em 20º, até agora eu estou em 28º de 102 competidores, se eu não me engano. Então a batalha está sendo forte, né? E a próxima etapa é agora dia 23, no Rio Grande do Sul, em Sapiranga, o nome do município. Thiago, quando é que surgiu essa sua paixão pelo skate? E com relação à conservação das pistas de skate aqui em Teresina, como é que você observa também esse processo de conservação desse patrimônio de vocês skatistas, né? Então, meu interesse pelo esporte surgiu em Brasília, em 98. Eu fui morar 2 anos em Brasília e quando eu voltei para Teresina em 99, eu já vim com skate na mala, né? E eu vi que não era outra realidade, né, Teresina? Para o Distrito Federal, outra realidade. E aí, de certa forma, a gente foi progredindo no skate, evoluindo. Já era uma coisa nova para mim, eu já só tinha 1 ano de skate, eu creio. E via poucos atletas praticando. Né? E de certa forma, a gente foi lutando também por essa parte de organização, né? Como entidade. A associação nasceu aí, em 2000. A gente criou nesse intuito de organizar, fomentar, buscar patrocínio para eventos e formalizar esse circuito que a gente realiza, o circuito todo ano, que é o circuito piauiense. Você falou que começou, que veio para cá em 98, estava em Brasília. E quais foram os outros nomes que você pode destacar que já estavam aqui quando você voltou para cá? Então, hoje são meus amigos, né? Antes era. Eu cheguei, eles já andavam, que era o James Piva, que é o atual presidente da ATS. De Timon, que é o idealizador do projeto Skate Escola, grande amigo. Tinha o John Newton na época, né? Que também é um grande skatista, que até hoje anda, não profissionalmente, mas por hobby continuou. E de lá pra cá a gente veio produzindo outros skatistas, entendeu? Então eu sempre falo que é um esporte que quando a gente encontra, ou o skate encontra a gente, dificilmente a gente larga do esporte. Né? Bem, temos então imagens, Thiago. Vamos comentar estas imagens. Inclusive, se você puder falar sobre alguns fundamentos dessa modalidade, seria interessante, né? Aí o que nós estamos vendo aí no caso? São imagens que a gente costuma divulgar no Instagram, no YouTube, né? Essa foi uma competição no ano passado do STU Open, que foi uma etapa seletiva para esse ano, no caso. Então, essa competição, os 28 atletas melhores... Essas imagens foram gravadas aonde? No Rio de Janeiro. Aí é a Praça do Ó, no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, né? Você tá aí, né? Esse aí sou eu.
E essa etapa foi crucial para eu estar competindo hoje o STU, porque se eu não tivesse competido ela, eu não teria sido convidado. Eu fiquei entre os 28 melhores e os 70 primeiros foram 350 skatistas nessa etapa. Então foi realmente foi uma peneira para que hoje a gente tenha esses 100 que estão competindo esse ano. Entendeu? E aí, nessa parte, são filmagens que a gente faz na rua, que essa é a essência do skate, né? O skate não é bom, um esporte legal, porque ele não tem só a competição, ele não tem só aquela disputa, né? Então a gente vai com amigos, vai pra rua assim, registrar aqueles momentos que realmente fazem parte do skate, que é a essência do skate. O skate nasceu na rua, né? Na década de 80, nos Estados Unidos. Pelas ondas baixas que tinham na época, os skatistas, o surfista no caso, adaptaram as rodinhas de patins para a prancha de surf. Né? Então isso foi virando uma febre na época até chegar no Brasil, isso na década de 90. No Brasil tinha um carrinho que a turma era gostava. Carrinho? Era hoje é o patinete, né? Que carrinho... tem um guidão, né? Ah. É, um carrinho de. Era feito também com rolamento. Tem o rolemã, né? Como o Felipe falou, tem um rolemã que é feito de rolamento. Isso. Rolamento. Tem um patinete. Tchau. Mas eu perguntei a você sobre fundamentos. Quais são os fundamentos do skate, no caso? Fundamento da prática, você tem que ter um tênis obrigatório, um skate. Não, mas diga em termos de movimentos. São todas as manobras são feitas. São dado o nome em inglês, né? Então, o ollie, que é a manobra mais básica, né? Que é o ollie. E daí vem a pontuação, né? Aí é critério de competição, né? Que você fala. Então, o ollie é a manobra básica. Você tem aquela missão de tirar o skate do chão sem pegar nele, sem segurar. Então é. E se ele tá colado nos pés? Né? Sem ele tá, sem usar esse olha lá, olha como é que é então. Então o skate é um esporte bem, bem específico, assim, sabe? Muitos detalhes, é difícil de entender para quem está do lado de fora. Do lado de fora. E vai de acordo também com o local que está sendo praticado, né? Eu sei que no corrimão, então, tem um tipo específico de manobra, e isso também deve contar. Tem. A maioria das manobras que a gente consegue fazer na borda, que é a parte mais reta ali, ó, agora, a gente consegue também fazer no corrimão, né? Mas é bem mais difícil. Inclusive, em competições, o corrimão ele é bem mais pontuado, né? É um risco maior. Onde é que é esse equipamento aí? A pista é na Praça do Ó, no Rio de Janeiro. Ah, aqui nós temos um equipamento desse aí? Temos, bem próximo, parecido, bem parecido. Né? Inclusive a gente treina para, dependendo do lugar que é divulgado, a gente vai numa pista que a gente tem aqui e se adapta melhor para outra que a gente vai ser recebido. Os treinamentos, né? Exatamente. Sobre a federação, Thiago, como é que está estruturada hoje a Federação Piauiense de Skatistas? A federação ela está ativa, né? Ela foi fundada no ano passado, né? E a partir das associações de Piripiri, Associação Teresinense e Associação de Parnaíba. Então a gente conseguiu fundar essa federação pela uma bela história que a gente construiu em Piripiri, depois em Parnaíba, influenciando também em Parnaíba. E a gente está ativo, a gente está com o circuito piauiense, né? Realizado 3 etapas por ano, realizando 3 etapas por ano, para definir um ranking para um possível eventualidade no final do ano, como a gente sempre faz a seletiva brasileiro amador, sai desse circuito piauiense, né, que a gente realiza. Thiago, falando um pouquinho sobre o skate, você estava falando que o skate ele é essencialmente de rua, não tem essa ligação tanto com a competição. Mas agora, nesse novo momento, ele é olímpico, assim como o surf. Então eu queria que tu me falasse assim, o que é que mudou assim, de pensamento entre os skatistas, agora tendo. Porque assim, mudou muita coisa na parte de estrutural, porque agora vocês recebem uma verba do COB e tudo mais. Mas em relação mesmo ao pensamento dos skatistas, como é que fica com relação às Olimpíadas e também a própria questão de pontuação, de estar classificando? Assim, quando a gente recebeu a notícia que o skate ia ser olímpico, né, para esse ano, para o ano de 2020 em Tóquio, isso já era uma polêmica bem antiga do skate. A gente imaginava que nunca o skate ia chegar num ponto de ser um esporte olímpico. Né? Até grandes nomes como o Bob, que é hoje presidente da Confederação,
Sandro Mineirinho, que é o mais conhecido. Então, é uma... Era geral essa polêmica de que, não, o skatista não é atleta, não tem como, é um estilo de vida, né? Então a gente nunca se via como um atleta determinado. Mas hoje é, né? Hoje virou uma realidade, né? Hoje virou uma realidade. Tem competidores treinados, né, desde criança para competição, né? Hoje a gente vê isso no skate. Antes a gente não via, 4 anos, 5 anos atrás a gente não via, o skate era da rua, né? Então é um esporte que nasceu na rua, a essência era essa. Então com o esporte sendo reconhecido como olímpico, hoje tem um complexo chamado World Yard nos Estados Unidos que vai atletas com treinadores, ó, você vai participar das Olimpíadas e a gente vai treinar aqui, até lá você tem que estar preparado. Então, no skate não existia isso ainda, né? Thiago, você falou um pouco dessa visão em relação ao Bob, que é um grande professor, que é um grande nome e agora está presidindo a Federação Brasileira. Queria que você falasse da visão dos atletas. Você conhece o pessoal mais novo. Queria que você contasse como é que é essa visão para esses meninos, que assim, eles não vão pegar essa primeira Olimpíada, mas as próximas. Queria que você contasse um pouco sobre isso. Tá, o Bob, ele veio para revolucionar. Quando ele põe a mão ali, ele revoluciona qualquer coisa, né? O Bob, antes da Confederação Brasileira ser presidida pelo Bob, tinha uma outra polêmica, que o patins, né, que era uma polêmica grande, que a Confederação Brasileira de patins, rock e patins, ia tomar de conta do esporte skate. Então tinha uma briga grande, entendeu? De interesses que a gente também discorda, né? Mas quando o Bob entrou como personalidade, e aí isso tudo mudou. Aí o COB reconheceu a Confederação Brasileira como entidade legítima para representar o skate nas Olimpíadas. E aí a gente tira o chapéu, né? Todo mundo aceitou a ideia, ninguém contra a ideia do Bob. Naturalmente o skate passou a sinalizar oportunidades, né? De faturamento, de audiência, através da própria prática da modalidade. Eu vejo que as principais competições de skate hoje, elas têm ocupado horário nobre na televisão. Tem, sim. Muitas, isso no mundo. E por que não? E aqui, no Piauí, aqui no Brasil também, né? Claro. Pista que tem mais altura do que essas... Mega rampa, né? Aquelas mega rampas. A mega rampa, ela tomou um espaço... cadeira cativa nas aquilo grandes emissoras, tem audiência, em horário, né? Em horário nobre, toda, né? Muita audiência, né? Em horário nobre. E foi criado também pelo Bob, foi criado ele, Danny Way, foi criado esse mais outro. Idealizou modalidade. Aquilo ali para dar audiência, para a televisão se interessar. Porque é uma modalidade mais plástica, né? A gente tá parado e vê um cara passando a 80 km por hora, voando a 50 metros de altura e não tem como não chamar atenção, né? Verdade. Bem, você tem alguma coisa? Era só, ele ia concluir uma coisa. Era só complementando que também tem a questão do viés social. O projeto do James mostra muito sobre isso, é muito importante ressaltar. Beleza. Claro. Thiago, muito obrigado por você ter vindo ao programa, tá bom? O prazer foi meu, eu que agradeço. Muito bom. O Thiago é um atleta alto, né? O centro de gravidade lá em cima, mas isso aí não impede de ser esse... A queda é maior, né? Esse grande monstro, né? No skate, né? Lá vamos, um intervalo. Gente, voltamos em instantes.
jeito, nós estamos de volta com o Boa Tarde Piauí Esportivo aqui pela sua TV CBN. Muito obrigado aí pela sua atenção. Você que participa do nosso programa, olha, 994-628887. 994-628887. Mensagem de texto, mensagem de voz aqui para o nosso Boa Tarde Piauí Esportivo. No último dia 1º de setembro, tivemos a comemoração do Dia do Professor de Educação Física. Este profissional que está na escola, está na quadra, está nas academias, enfim, esse profissional que tem uma importância grande na formação dos educandos e uma importância enorme também nas pessoas no seu dia a dia, já que todos nós devemos praticar um pouco de exercícios físicos. A atividade física é aquilo que você já faz no seu dia a dia. Então, você precisa do exercício físico. E esse exercício físico, você tem que fazer de forma orientada, com acompanhamento, respeitando a sua capacidade de intensidade daqueles exercícios. Enfim, e outros pré-requisitos. E esta pessoa que faz esse controle todo, que prescreve, que acompanha e tal, é o professor de Educação Física. Vocês têm alguma coisa a falar sobre essa data do dia? Acho que você tem mais a falar, que você é profissional. Não, eu falei um pouco aqui, mas eu gostaria de ouvir de vocês. O que vocês... qual o conceito que vocês têm assim do profissional de Educação Física? Não, é como, assim, voltando um pouco do que você falou, é fundamental, ainda mais para o esporte, assim, a gente que é jornalista, está acompanhando, o professor de educação física, ele é uma peça fundamental, porque, tipo, você está lá vendo o técnico, mas antes dele ser técnico, de estar lá focando o atleta para uma certa função, um certo... ação, ele é professor de educação física, então tipo, tem todo um fundamento por trás. Enfim, é uma área muito especial dentro do esporte. Eu vejo que o profissional de educação física hoje, ele precisa ser mais valorizado dentro do nosso país e aqui no nosso estado também, né? São vários profissionais que desempenham o seu trabalho e não tem o reconhecimento por parte das pessoas. Então a gente observa esse aspecto e o profissional de educação física, ele desempenha um trabalho de suma importância dentro da nossa sociedade, na formação cidadã até. Enfim, acho que todo mundo aqui teve um professor de educação física que marcou durante a sua vida escolar, a sua trajetória. Né? É isso aí. Gente, você tem alguma coisa a falar, Felipe? Eu tenho que chamar um quadro agora com o Amigão, Recordar é Viver. Mas você gostaria de... destacar a importância que esse profissional que está em todas as áreas do esporte, não só no esporte, mas atividades físicas em geral. Na escola, né? Na escola, então todo mundo teve acesso. E agora nós vamos apresentar um quadro Recordar é Viver, que é apresentado pelo nosso amigão, o Antônio Emílio. Vamos ver. Meus amigos do esporte, gente boa do Piauí, do Maranhão, do Ceará, aí do Canadá, onde também chega o nosso sinal, aqui é a TV Assembleia do Estado do Piauí, canal 16.1. Boa tarde, Zé Gomes. Boa tarde aos amigos do Piauí Esportivo, que está curtindo essa programação maravilhosa da sua TV Assembleia e do nosso grande apresentador, Zé Gomes. E a sua bancada também, que prestigia esse programa. Olha, Zé, no passado nós tivemos uma convocação aí do Zico, o grande ídolo brasileiro, que foi jogar no Japão e depois tornou-se treinador da seleção japonesa. Pois não é que o Zico teve a honra e talvez o dissabor de enfrentar a seleção brasileira numa Copa do Mundo? Foi em 2006, aquela Copa maravilhosa, que o Brasil tinha um timaço com o nosso querido Ronaldo Gaúcho, né? Ronaldo Gauchinho, e o próprio Ronaldo, o Fenômeno, e outros craques, Cafu e tantos outros, que tiveram que enfrentar a seleção brasileira na Copa do Mundo de 2006. E o Zico era o treinador. Foi obrigado a enfrentar a seleção brasileira. Fez o primeiro gol. E aí o Brasil deslanchou, fez 4-1 em cima do time do Japão.
Foi um grande jogo, uma grande partida de futebol e ficou evidenciado a categoria e a humildade desse maior jogador do futebol brasileiro de todos os tempos, depois de Pelé, o nosso querido Zico. Foi um jogão de bola. Zé, vamos matar a saudade do porrão aí? Vamos curtir esse jogo e os 5 gols que aconteceram nessa partida em 2006 pela Copa do Mundo. Na tela, para você. Pois é, Zé Gomes, estou às suas ordens na próxima semana, no próximo final de semana, se Deus quiser, estaremos aqui com mais um programa Recordar e Viver, trazendo sempre uma emoção do passado para você matar as saudades aqui no Piauí Esportivo. Bom final de semana e até a próxima. Beleza, então, tá aí o quadro do Amigão, Recordar é Viver, que você acompanha aqui no Boa Tarde Piauí Esportivo. Sim, e o Amigão mostrou a seleção brasileira, e eu lembrei daquele jogo do Brasil aqui em Teresina, foi o último jogo que o Brasil, seleção brasileira em Teresina, Brasil e Lituânia. Contra a Lituânia. Brasil e Lituânia. 1996, no Albertão. Eu lembrei porque eu vi essas imagens do Ronaldinho, e o Ronaldinho deu um show de bola, eu acho que... Um dos marcos da carreira do Ronaldinho foi aquele jogo aqui em Teresina. Ele marcou 3 gols. Você estava já na crônica, Felipe? Ainda não. Mas você acompanhava? Tinha apenas 10 anos na época, foi em 96. Eu nasci em 86. Ele não era nem nascido. E o Ronaldo Fenômeno, Ronaldo Nazário, marcou talvez um dos gols mais bonitos da carreira dele. Aqui em Teresina. Aqui no Albertão. Exatamente. Passou pela defesa da Lituânia, passou pelo goleiro e tocou para as redes, fazendo um dos mais belos gols da história do Albertão. E eu lembrei exatamente desse jogo porque eu vi o Ronaldo passando ali, fazendo um gol no quadro do Emílio. Mas, gente, como esse bloco é dedicado mais ao futebol, vocês teriam algum comentário a fazer com relação aos assuntos futebolísticos? Aqui vai estrear, né? Vai acontecer o Campeonato Sub-17, finalmente, esse final de semana, né? Agora, nesse momento, está acontecendo um amistoso entre o River e Timon, né? E é isso, eu queria também saber de vocês as expectativas para essa competição do Sub-17. Sub-17, né? Que vai começar agora. E já agora, tem o Sub-21 também, né? O Sub-21 vai ser primeiro no interior, depois... A segunda etapa, que é apenas em Teresina. Sobre o 17, acho que a expectativa maior fica por conta do River, que está jogando agora, e por conta desse trabalho com a base. Então, eles estão intensificando nessas últimas 2 semanas o trabalho com todas as categorias, desde o Sub-11 até o Sub-19. Então, todos os times estão disputando amistosos, estão treinando, estão chegando gente. Então, o próprio meio-campo está sendo reforçado no Sub-17 para disputar essa competição. E o Fluminense, do técnico Ronaibe, também é uma equipe que chega bem, chega forte, já conquistou título dentro do futebol de Teresina. O Ronaibe dispensa comentários, a figura do Ronaibe dentro do futebol amador de Teresina, na revelação de jogadores, de figuras de destaque dentro do futebol do Piauí. Fluminense que treina lá no Matadouro, estádio de futebol Belchior Barros, e é um projeto impressionante em que o Ronaibe lidera esse trabalho na revelação de bons jogadores para o estado do Piauí, né? Eu só lamento que esses jogadores não ficam aqui, né? Nenhum. E não trazem retorno financeiro para os nossos clubes. Agora, mais recentemente, o Atlético Mineiro veio aqui e levou 8 jogadores. Veja bem. É da Fundação Garra, que é um trabalho desenvolvido pelo técnico Marcelo Amorim no futsal e também no futebol de campo. Já pensou? Porque veja bem o seguinte, você só tem a qualidade com muita quantidade, você precisa de muita gente para você tirar realmente aqueles melhores, aqueles mais habilidosos. Aqui no Piauí, essas peneiras, todo dia tem uma peneira aqui no Piauí. Todo dia tem uma peneira e a turma só levando o menino. Quer dizer, tá ficando aqui talvez a
eu acho que nem a terceira peneira. Porque os melhores mesmo estão indo para fora. E não fica nenhum tostão aqui porque não temos um clube formador. O problema aqui do nosso futebol é que nós não temos um clube formador para poder ficar com esses meninos. É, a questão não é nem só essas peneiras, né? Mas é justamente isso, ter um clube com a mentalidade de estar formando base, de estar formando esses atletas para ficarem no seu clube, para dar uma continuidade, né? Então, acho que isso é o que fica de lição para esse Campeonato Sub-17, né? Já que não tem o campeonato, a segunda divisão do campeonato principal, então tem esses campeonatos de base que ficam mesmo para reforçar o futuro do futebol aqui. E a expectativa por esses jogos serão a fase de grupo com quatro times cada grupo. Então, são vários jogos, então a possibilidade que possa ter um bom trabalho, possa ser apresentado bons jogadores, tenha essa variedade do elenco e assim possa apresentar bons jogadores para o nosso futebol. É um campeonato grande, né? Isso, e destacar também aqui, Zé Gomes. 16 equipes, né? O Flamengo, ele está treinando graças ao trabalho do seu Raimundo. É. O técnico Raimundo Soares, que é um abnegado. Ninguém ajuda o seu Raimundo, ninguém não. Ajuda. Ele anda com um saco de bola nas costas, coitado. Gente, nós estamos falando de futebol, vamos abrir aqui um parênteses no nosso assunto futebol e vamos agora ao terceiro desafio Bravos, que é uma matéria especial com o nosso repórter André Linhares. Então vamos ver agora, é o terceiro desafio, vamos ver. Desafio número 3, já estamos aqui no Centro de Treinamento Bravos com o professor Igor do Rego Monteiro, que vai explicar pra gente qual é o movimento escolhido para esse desafio, o terceiro desafio, tá bom? E aí, Igor, conta pra gente como é o movimento. E aí, André? Bom, o movimento segue a mesma linha de exercícios funcionais para o nosso dia a dia, onde agora a gente vai se erguer estando de barriga e peito para o chão, agora sim poder utilizar as mãos, vamos estender os braços, recolher a perna e se erguer o mais rápido possível. Então mostra pra gente. Então vamos lá. Bom, então como eu falei, a gente vai estar no chão com o peito no chão. Vamos recolher as duas mãos próximas às axilas. Vamos fazer uma extensão de braço, mantendo o abdômen contraído, mantendo a coluna reta, sem deixar o abdômen cair, sem deixar o quadril cair. Então, manteve a postura, a gente vai fazer uma rápida flexão de pernas, ficando de cócoras, e após isso, se erguer, repetindo de frente. Peito no chão, trouxemos as duas mãos próximas à axila, fizemos uma extensão de braço, mantendo a postura, recolheu as pernas e nos erguemos. E aí, entendeu como é que funciona o desafio 3? Lembrando que você pode participar do nosso desafio, que ainda dá tempo, tá certo? É só você gravar o seu vídeo no Instagram e marcar TV Assembleia Pi, marcar também o Instagram da Bravos, Bravos_Trade_Clube, e esperar que na próxima semana a gente vai divulgar o seu vídeo, tá bom? Até lá, de volta aos estúdios do Boa Tarde Piauí Esportivo. Bem, é masculino e feminino, né? É. Tem pra mulher, então tá lançado o desafio pra Ana. E aqui o Felipe, você não topa não o desafio Bravos? Tem que ter força no braço, viu? Pra movimentar não, bem, né? Minha área é as quadras também. Não, não vai não, Felipe? Não, essa aí eu deixo pro meu parceiro. Joga mais um gol, né? Eu sou goleiro, né? Eu ainda dá pra eu enganar ali, viu? Esse apoiozinho dá pra eu fazer, cara. Eu queria destacar, né, desse desafio, né, porque a gente vem trazendo já as duas semanas o desafio Bravos, e que recentemente, essa semana, a gente teve a notícia de que o Piauí vai participar do Mundial de Calistenia, né, inclusive da própria equipe Bravos. O João Vitor, ele vai participar no final desse mês, lá na Letônia, do Mundial. Então, tipo, é a primeira competição do Piauí fora, é logo o Mundial, então é uma surpresa muito grande, porque é um esporte não só novo no Piauí, como também é novo no Brasil. Então, já, assim, conseguiu esse destaque importante que é nesse Mundial, e é representado por um atleta muito jovem. O João Vitor tem 16 anos. Então, 17 anos. E veja bem, a calistenia como um método de ginástica, né? Ela começou no Brasil ainda no século passado, praticamente. Foi um dos primeiros métodos a serem introduzidos aqui no Brasil. Só que agora
de outra forma, né? Porque aí já está sendo transformado num tipo de esporte, né? É, num desafio mesmo para a pessoa, pessoal, e repetição também. Bem, nós já estamos no minuto final aqui do nosso programa. Suas considerações finais, Felipe? Nós estamos já encerrando aqui o nosso programa. Vou começar com o Felipe Soares. Sim. Prazer, Felipe, ser aqui. Prazer, eu queria agradecer o espaço, queria agradecer também a entrevista com o Thiago. Sempre importante te mostrar essas modalidades, mostrar a importância de campeonatos que estão acontecendo e que são representados pelos piauienses, atletas daqui que conseguem grande destaque. Agradecer ao Felipe, agradecer o Zé Gomes e a Nanda. Obrigado a você, ok, Felipe? Bem, Felipe Leal. Bem, mais uma vez eu agradeço o espaço aqui da TV Assembleia e aguardar a bola rolar agora, né, no próximo final de semana pelo Campeonato Piauiense de Futebol Sub-17. Vai ter Albertão? Vai ter Albertão. Apesar do furto da fiação elétrica lá do estádio, né, a energia foi restabelecida e vamos aguardar a bola rolar no Albertão no próximo sábado e também no domingo. Né? Domingo. E eu vou te falar, se o gramado do Albertão estiver verdinho, acho que o Nomeriano é mágico. É mágico, porque com tá esse difícil calor, a coisa, né? Amanda, para finalizar, Amanda. Só dar tchau mesmo e agradecer a participação dos dois Filipes, também do Thiago e a sua aqui nesta tarde. Tá, beleza, então. Gente, para você que está acompanhando o nosso programa no domingo, muito obrigado pela sua atenção. Nós vamos ficando por aqui e lembrando que sempre nós estaremos aqui com os principais assuntos esportivos, especialmente para você. É isso aí. Valeu!